Nós começamos no Pedro Toigo, aqui no Beco da Barão, hoje mostrando essa joia. Que é um amor essa bolsinha, né? É um amor essa bolsinha, eu tô apaixonada por ela. Olhem a graça que é essa bolsa. Sabe e a cor dela tem que... Eu tenho essa bolsinha e eu uso ela, assim como eu ofereço também pra outras clientes, eu colocar nas bolsas maiores. A gente pendura ela na alça e ela vira também uma mini bag da bolsa grande. Mas olha a graça que é essa bolsa e ela tem uma corrente. Não, e ela também tem a alça. De alça maior, né? Pra usar, tirar ela. Ela tem, mas além da corrente, ela tem uma outra alça? Ela vem com a alça normal também, de couro. Ai, que bárbaro! Ela vem com a corrente. Só correntinha. Não, ela vem com a corrente, ela vem com a alça e de mais couro. A alça. Não, ela não é maravilhosa. Ela é maravilhosa, Pedro. Ela é linda, ela é muito funcional. Em que cores que saíram, que saiu essa aqui? Agora eu só tô com essa vermelha porque as outras tons saíram muito rápido, e mas eu fiz natural. Tu viu que eu não tô com que nenhuma, não tem né? Nenhuma. Nenhuma. Gente, eu vendi. É. Sério, olha. Agora a pochete só no lançamento do caiu inverno. Caiu o gosto, né, das caiu. Pessoas. Ai, graças a Deus, e, ó, foi muito bom. E essa aqui, ó, ainda tem uma. Tem um, essa é a última, essa depois só tá na coleção linda nova. De morrer. É verdade. De morrer. Bom, pra fechar com ela, vamos mostrar esse aqui. Ai, o escarpão mais lindo. O escarpão mais lindo da face da terra é este aqui. E esse escarpão agora no inverno também tá vindo. Depois vocês vão ver, vocês vão conferir a coleção de inverno da virada do mês quando ela chegar. Mas ele também tá vindo na opção sem a fivela. Então ele tá vindo todo não, liso. Ele é incrível. Ele é incrível, é maravilhoso. Olha o salto. Orgulho dela, eu adoro essa bota. Pois é, porque adoro. O Pedro apareceu com esse modelo muito antes das pessoas lançarem a bota mesmo. Na verdade, o piton com elastano não foi uma invenção minha, ele já é algo que está há tempo no mercado. Só que eu fui a primeira empresa do ramo calçadista que incluiu isso aí. A gente tem muito orgulho, até o nosso Curtume mesmo nos parabenizou. Então ele fica com uma meia, não é? Que é uma super tendência. É. E olha, tu tem uma bota de piton com elastano. Não, então, ela é maravilhosa. E ela fica da mesma calidade de meia, coladinha. Dá, ela fica grudada na perna, gente. E sem contar que ela é muito confortável. Pra quem dirige, ela é maravilhosa. Porque o pé, quando ele vira na hora de acelerar ou frear... Sim. Ele precisa dessa elasticidade, claro. Às vezes a bota te tranca um pouco disso, né? E sim, não basta ser bonita, tem que ser tem confortável. Tem que ser confortável, exatamente. O que temos mais aqui hoje, Pedro? Ah, essa bota aqui, essa que é um modelo apaixonei. Novo também. Linda que ela também. Nossa, ela tá com um acabamento sensacional, esse com um salto tá redondo. Incrível. Não, e vocês podem ver, gente, ela não tem emendas, ela tem as costuras básicas. Sim. Era uma bota... Assim, de alta e essa aqui, qualidade. Esse modelo vai sair só no bicolor ou tu vai ter? Não, ela vai trabalhar, pode bom, ser monocolor, tu Pedro escolhe. Faz né? Sob medida, né? Eu esses dias até fiz uma tricolor dessa. Era, sim, era a parte de trás de uma, a central de outra e a biqueira de não, outra. Não, tá linda. Se eu até pra uma loja em Curitiba que ficou linda, ela ficou bem navy, assim, com azul não, marinho, e ele branco tem tantas e vermelho. Tantas novidades desse ano que a gente já fica se assim, encostando pra contar. E mas daqui a pouco vocês vão saber. E olha aqui. Pra andar com conforto e linda de morrer. Inclusive essa cor aqui, que é num. Que é um natural. É um natural. Todas as pochetes que eu tinha feito, essa cor também saíram. E é a cor mais fácil que tem, gente. Olha que lindo. Não sei nem como esse tênis ainda não foi vendido, honestamente. Ó. É o último 37. Lindo, né? Pedro, mais alguma coisa hoje? Só que tem muita coisa, tem muita coisa. Eu tô com muita coisa nova, eu tô com pouco material até aqui na loja, porque saiu muitas peças agora na loja temporária da praia. Saiu essas últimas semanas, o pessoal veio procurar muito também as últimas peças do verão. E agora tem muita coisa no forno, muita modelagem nova. Muita coisa nova. E vai ter muita mistura de material também. É isso aí, a gente vai ver tudo em primeira mão aqui no programa. E o Pedro Toigo fica no Beco da Barão. Quase esquina com a Hilário Ribeiro. Estou usando Pedro Toigo. Eu também. Sempre. Sempre. Todos nós. Não é? E a gente quer todo mundo aqui, né, Pedro? É pra fazer encomenda. Tu tem uma ideia. A gente pode criar qualquer peça. Qualquer é peça mesmo. Então tá, semana que vem a gente volta direto daqui pra mostrar mais novidade pra vocês.
direto aqui da Antonieta, que hoje nós vamos falar numa cor que às vezes ela gera dúvida nas pessoas, que é o rosa pink. Que idade, Carmen, se usa o rosa pink? Não tem idade, né, Carmen? Eu pois costumo é. Vender desde as meninas de 15 anos até as vós da noiva, dependendo, né? Então isso é, é bobagem, mito. Não é? É um mito. É, o rosa pink fica bem pra todo mundo, eu acho, até pra aquelas que têm o tom de pele mais escuro, as mais clarinhas, exatamente, não é? Exatamente, eu acho que é uma cor bem universal, assim. Bem por isso que tu falou, ó, tua pele mais bronzeada aqui perto ficou bonita e a minha também, que é clarinha. E a Cami separou três modelos lindos para três estilos de mulheres, não e é? E bem diferentes, vamos né? Vamos começar com esse aqui, Cami? Esse é um luxo. Esse vestido. Sim, esse já é, digamos, para uma formanda, né? Tá. Todo bordado, uma madrinha de casamento também, pra quem gosta de um brilho. Esse aqui é de cima a baixo, todo bordado de pedraria, um modelo mais sereia. O decote aqui valoriza. Se você não quiser este e quiser uma outra cor, dá pra fazer, não é, Cami? Isso é sempre importante a gente dizer. Este aqui, Cami, esse já é pra aquela mulher... Pode até ser pra uma menina, não é? Pode. Mas também pode já pegar uma mulher mais madura. Com certeza. O modelo Tomara Caia, ele é ótimo sempre, sim, né? Ele valoriza aqui o colo, fica super bonito, o drapeado também. Dá uma disfarçada. Dá uma disfarçada. Básica, apesar de as pessoas não acreditarem nisso, é, né? É incrível. Exato. Mas ele dá uma boa disfarçada nos volumes, sim, não é? Sim, ele fica super bem. Principalmente aqui nesse caso que a cintura tá marcada, né? Então ele... ajuda nessa região aqui. Esse aqui também a gente pode fazer em outras combinações, pode ser rosa com preto, rosa com rosa, sim, rosa com vermelho. Dá pra viajar em cima disso. Isso, né? Outros tons, né? E aqui, que eu vou vir pra cá, esse aqui já pra uma mulher que queira botar a manguinha, não é? Isso. Que queira ter a sustentação num sutiã, porque aqui cabe um sutiã, não é? Me fala um pouquinho dele, Cami. Esse vestido, realmente, né? Ele é um plus size, né? Sim. E também dá tanto para as mais jovens, porque o braço quase ninguém gosta de mostrar, né, Carmen? E ele tem uma leve manga sutilzinha ali, que também dá uma delicadeza pro vestido, um ar mais romântico. Esse detalhe da renda caindo aqui em cima do quadril. Se quiser sem o cintinho, também dá pra ser, né? Sim, é isso. Ele até tá protegido, sim, ali pra não puxar fio da renda, mas dá pra tirar o cinto também. E ele tem um detalhe muito bonito nas costas, que a gente vamos pode mostrar ali também. Vou mostrar. Peraí. Que dá pra... olha que lindo. Dá pra pôr algum sutiã com transparência, né? Claro. Também que fica legal. E como ele tem bojo, também dispensa o uso do sutiã, né? Ou até se encontra um exatamente na mesma cor. Sim. Dá pra trabalhar a mesma renda, sim, no sutiã. Porque hoje tá se usando a lingerie aparecendo, claro, até nos vestidos de festa, né? Fica super sem moderno. Sem dúvida. Cami, me diz uma coisa. No caso de a pessoa querer um chalezinho, alguma coisa pra... proteger essa área aqui também pode ser feito, sim, não é? Também. A gente vê o tom bem parecido, ou um tom surtom, né? Como a pessoa preferir, e confecciona também a estolinha. Se não encontrar o vestido aqui, não encontra em lugar nenhum, não é? É, a gente tem os prontos e dá pra fazer. Então quem tem seus casamentos já programados, agora, durante o ano, porque casamento a gente fica sabendo muito antes, vale muito a pena aproveitar as promoções. Isso. Não é? Porque nossa promoção toda a loja está em promoção. Vai até o final de fevereiro, então não tem tempo ainda pra aproveitar. Não, vale a pena tu já comprar pra deixar guardado, não sim, é, Cami? Porque, sim, a festa, porque os preços ficam a ótimos. A festa de gala, ela é sempre programada, não é? É. Vamos dar um exemplo aqui. Esse vestido aqui, qual é o preço dele? O preço normal dele é R$1.319. Tá. Tá? Aí aqui na promoção ele sai por R$850. Muito bom, né? Sim. Aquele ali já é o preço normal dele, é R$899. E na promoção? Na promoção ele vai ficar R$700. Então, ó, não dá pra perder, Antonieta, fica aqui na Barão do Santo Ângelo. E quase esquina com a Hilário Ribeiro, no Beco da Barão, com o estacionamento na frente.